de longe do mainstream. Eu não quero mais pisar nos degraus. Você falou de rima boa, eu sou verdadeiro pra gente se atacar. Mas responde aqui primeiro. Você tá ligado que agora é de verdade. Manda rima que é boa e também qualidade. Não é sobre se atacar, parceiro. É trazer fogo na brasa. É sobre nós desabafar e falar e rimar dos problemas de casa. Falar da pia cheia ou falar da falta da sua comida. É a gente entrar aqui, pensar em sentimento e não só em briga. É, e não só em briga. Falar isso é hipocrisia. Em casa com uma pia cheia, na batalha com a mente vazia. Mas aí tá tranquilo, eu piso. Neguinho, eu já entendi. Só que a parada evoluiu, nossa talada pintando o cri. A minha pia também tava cheia, eu peguei a louça e lavei. A minha casa não tinha comida, peguei e trampei. Minha geladeira eu enchi, entendeu? Por isso que eu vou te mandar o verso que eu vi. Mano, porque não existe revolução com quem tá com fome e sabe partir. Agora cê sabe que eu sigo nesse dilema. Em casa cheio de louça e aqui cheio de problema. Você não tá entendendo, por isso eu vou bater. Esses problemas que eu tenho em casa eu vou resolver. Cheio de louça em casa, olha que ironia. E eu lavei minha louça na água sagrada da pia. Agora você entendeu por que que eu falo sobre sentimento? Lavei na água sagrada da pia, agora me falta todo o alimento. Não falta todo o alimento, quando você rima você se atrapalha. No alimento você quer o banquete, não sabe aproveitar a hora da migalha. Porque ela também vem, sem maldade camarada, pegue a prenda. Eu sei que tem época de vacas magras, graças a Deus eu comprei minha fazenda. É isso! Da porra! Terceiro! Jurados, 3, 2, 1!
Terceiro round, quem que vai? É o Breninho Billy. Mano, esse bagulho faz parte de um sonho pra nós, tá ligado? Tanto pros moleques que tá aqui no palco, tanto pra todo mundo que tá trabalhando na estrutura, tá ligado? Até pra vocês que estão aí, mano. É a construção de uma cena, mano. Daqui 20 anos esse bagulho vai estar gigante, mano. E nós é pilar do bagulho, querendo ou não. Nós é segunda geração, assim, tá ligado? E nós tem que fazer acontecer, porra. Levanta a mão pro alto aí, Caldeirão. E DJ Rafa, você é o melhor DJ de Guarulhos. Bota o beat monstro nessa porra! Exatamente, Billy Nicão, próxima fase.